Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei o cálculo de uma porcentagem de um valor. 15% de 15, quanto que dá? Se você apoia esta iniciativa, já deixe o seu like. Se você quiser ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo, é muito fácil. Basta inscrever-se no canal e acionar o sininho das notificações, ok? Vamos lá! Para calcular 15% de 15, nós podemos proceder de uma maneira bastante simples. Como, professor? Da seguinte maneira. Observe. Para calcular 15% de 15, nós podemos multiplicar 15 vezes 15, pegar esse produto e dividir por 100. Assim, nós estaremos calculando 15% de 15, ok? Então vamos calcular primeiro 15 vezes 15. Quanto que dá? 5 vezes 5 é 25, fica 5 e vem 2 para cá. 5 vezes 1 é 5, com mais 2, 6, 7. Então escrevo 7 bem aqui. 1 vezes 5 é 5, eu escrevo bem aqui no pé desta coluna. 1 vezes 1 é 1, eu escrevo logo em seguida, e então eu realizo uma adição. 5 mais nada é 5, 7 mais 5 é igual a 12, fica 2 aqui, vem 1 para cá. 1 mais 1 é igual a 2. Então, 15 vezes 15 é 225. Ok, professor, toda fração corresponde a uma divisão. Como é que eu divido 225 por 100? É muito difícil? Aqui a gente pode usar uma dica. Se você quiser dividir por 10, por 100, por 1.000 e assim vai, você pode pensar apenas no seguinte. Aqui nós temos o número 100, ele tem dois zerinhos. Para realizar a divisão, basta deslocar a vírgula duas casas então para a esquerda. Professor, mas 225 não tem vírgula. Você pode imaginar que é como se a vírgula estivesse bem aqui. Se ela vai se deslocar duas casas para a esquerda, ela vai parar entre esse 2 e esse 2 aqui. O resultado será 2,25. Professor, eu acho que entendi. Como o 100 tem dois zerinhos, então basta deslocar a vírgula duas casas para a esquerda. O número original aqui não tinha vírgula, mas você imaginou que ela estava no final. Exatamente. Ok? Nós podemos dizer que 15% de 15 é igual a 2,25. Professor, qual é a utilidade de saber isso? Essa é uma ótima pergunta. Imagine, por exemplo, que um produto custa R$ 15. Se você conseguir um desconto de 15%, significa que você vai conseguir um desconto de R$ 2,25. Quanto então você deveria pagar por esse produto com desconto? Deixe um comentário com a sua resposta. Eu vou repetir. Um produto custa R$ 15. Se você conseguir um desconto de 15%, você está conseguindo um desconto de R$ 2,25. Então, qual é o valor que você vai pagar por esse produto? Deixe um comentário com a sua resposta. Eu vou gostar de ver. Se você quiser continuar praticando, deixe um comentário também com a resposta desse cálculo aqui. 16% de 16. Quanto que dá? Eu vou gostar de ver o seu comentário com a resposta, ok? Finalmente, se você gosta mesmo do nosso canal, deixe um comentário com uma carinha sorrindo. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!